Essa moto aqui, galera, ela tá com barulho no motor, tá? Aí a gente vai desmontando o motor pra tá fazendo o motor, tá? Eu vou mostrar pra vocês o que é o barulho dela, tá? Muita gente aí tem dúvida, fica curioso pra saber, tá? Essa moto aqui, ó, ela tá com barulho no rolamento de embreagem, estourou. Como que faz pra saber sem abrir o motor, galera? É muito fácil, quer ver, ó? Vai funcionar a moto, ó. Funcionou a moto tá funcionando. Como que você vai saber se ela tá com barulho na embreagem, galera? A hora que você puxar o cabo aqui, você vai sentir o rolamento lá dentro, ó. O rolamento lá interno, você sente na mão a oscilação dele, tá? Você pode ver que ela tem um barulho, ó. Ela para. Volta o barulho. Para, ó, tá vendo? Se você colocar o dedo assim, galera, ó, você sente a oscilação. Isso dá pra ver, ó. Ó. Olha aqui, galera, ó. Tá vendo? Esse é o barulho. Tá vendo? Então esse daqui é o barulho, ó, que faz, tá? Então se sua moto fazendo barulho do rolamento de embreagem, você sente lá em cima também o manete, galera. Ele dá oscilação quando você troca a marcha com o rolamento, ó. Tá? Então, aí, ó. Fanzinha essa daí. E ele quer fazer o motor inteiro dela. Então a gente vai fazer. Aí aqui, galera, na oficina aqui, eu trabalho da seguinte forma, ó. Camisa retificada já. Rolamento novo. Rolamento de vira-bequim. Tá, ó. Nash. Pedador, jogo de junta, pistão e anel, biela. E é o seguinte, aqui eu faço tudo na oficina, tá? Ó, a moto tá aqui, eu faço tudo na oficina. Agora são, quer ver, ó, o relógio de ponta aqui da oficina lá. Agora são, ó, vou mostrar pra vocês, ó. Agora são 10h46, ó, tá? 10h46. Tá, galera, ó, sexta-feira, dia 29/5/2020, 10h46, relógio de ponto, tá? Então aí o que a gente vai fazer? A gente vai abrir ali, trocar o rolamento dela, tá? E eu vou tentar gravar pra vocês mais ou menos acompanhando, tá? Abertura do rolamento e a troca, tá? A troca de biela, vou tentar gravar tudo pra vocês, beleza? Então vamos lá, galera, vamos descer o motor. Galera, 11h06, ó, acabei de arrancar o motor lá. Tá? Acabei de arrancar. Ó, arranquei o motor. O motor tá ali, ó. O motor aqui, ó. Agora eu vou abrir ele.
Motor aberto, ó. Terminei tudo. O rolamento que estourou foi esse daqui, ó. Ó. Aqui, ó. Esse é o rolamento aqui, ó. E galera. AML 1053. Tá vendo? A gente vai trocar esse rolamento aqui. Vai trocar. Ó, a gente vai trocar a biela. Tá? Pistão, vai trocar pistão, biela. Rolamento de contrabalanço. Engrenagens estão boas. Disco de embreagem. Aquele rolamento lá. A gente vai trocar. Fazer rede de cabeçote, beleza? Esse daí, ó. Agora eu vou trocar a biela lá em cima, não. Aí, rapaziada, tá pronto a motoca. Beleza, ó. Agora aqui, ó, se mexer aqui, ó. Ó. Não faz, ó lá. Tá vendo? Ó. Tá vendo, galera? Ó. Ela não oscila mais. Beleza? Aí, galera. Beleza? Então é isso daí. O vídeo foi esse, beleza? Espero que tenham gostado. Até o próximo vídeo. Beleza?